O Hotel Rainha do Brasil é a melhor opção de hospedagem para você e sua família em Aparecida. São 330 apartamentos, apenas a 700 metros da Basílica, oferecendo translado gratuito de ida e volta em diversos horários e cartão de estacionamento gratuito para quem quer ir com o carro próprio. Infraestrutura completa para lazer e entretenimento para você e seus filhos. Gastronomia completa com qualidade em seus restaurantes. Aqui no 17º andar tem uma piscina. Aqui é uma sala de jogos. Uma brinquedoteca. Tá brincando aí, amor? Adorei. Devotos mirins. Aqui uma sauna. Aqui em frente à piscina tem uma academia. Aqui fica a cidade dos Romeiros. Tem uma entrada que você usa o seu cartão do quarto, né? E ele permite que você entre aqui bem organizadinho. Faz trenzinho aqui, você pega ele. Ele vai até o centro histórico. O Hotel Rainha do Brasil está localizado dentro da cidade do Romeiro, que tem uma área de pouco mais de 116 mil metros quadrados, com acesso rápido e preços especiais às suas atrações. Aqui ficam os horários, né, que o trenzinho sai. A gente entra para a cidade dos Romeiros, tem essas lojinhas, tudo oficial, salão de beleza, olha que legal. É, o que é legal é essas lojas oficiais, você fica mais tranquilo para comprar, né, e são de mais qualidade os produtos. Café muito bonitinho, chamou Belisco Café. Ali fica o Hotel Rainha, que é um hotel referência aqui na cidade, né, que a gente ficou hospedado, inclusive. Aqui é palco quando tem algum tipo de evento e à noite fica tudo iluminado, as luzinhas. Aqui tem uma pizzaria, tutti santi, muito bonita. Aqui tem os pedalinhos, né? Que esse aqui é a caravela. Tem dois tipos, né, de pedalinho. E aqui a gente vai a caminho do trem que leva até um porto, né? Aqui você tem tudo, né? A noite também é bastante interessante. Tá curtindo? Ah, eu tô. Bacana, tá? Faz muito tempo que eu não venho aqui. Isso tudo estava em construção quando eu ficava aqui. Trazer as crianças, família vir de final de semana, vale muito a pena, principalmente criançada vai ficar maluca aqui, né? Não, o legal é que tem trenzinho, pedalinho, muito interessante. E aqui é a estação onde pega o trem que leva até esse porto e vai contando a história, como eu falei para vocês, bem interessante. Trem do Devoto. Aqui ficam as tarifas, né, e os horários de funcionamento. Sim, para idoso tem desconto de 50% e o trem você pode pagar só a ida ou ida e volta. O trem do Devoto te leva em uma viagem espetacular ao Porto Itaguaçu,
onde pescadores encontraram a imagem de Nossa Senhora Aparecida em 1717. E você vai conhecer toda essa história da padroeira mais querida do Brasil.